E aí, pessoal, em pleno feriado, dia 9 de julho, eu aqui, ó, suado nesse frio danado, suado trabalhando, 9 horas da noite. Olha também o que eu tô fazendo, ó, tá vendo aqui aquele resto de madeira lá, ó? Tudo resto de entulho de construção. Eu tenho uma caixa d'água aqui, ó. E essa caixa d'água eu tô preparando uma horta nela, ela tá cheinha de terra. O que eu fiz? Tô fazendo uma fogueira na caixa d'água. Olha que maravilha, ó. Tô limpando a minha laje, fazendo uma fogueira na caixa d'água. Só falta com cachaça, com caipirinha, com vinho quente e com a mandioca pra nós assar. Tá? Quer vir? Vem. Olha aqui a fogueira, coisa mais linda, ó. 11 graus de temperatura, delícia, de frente e de trás. Passou. Mas a nós aqui é festa julina. Vem, cadê o quentão, Vinícius? É a fogueira. Ih, quentão já. Cadê o quentão? Já foi, Vinícius? né? Amanhã, vai ser amanhã, vai ser amanhã. Ai, ai. Aqui, ó, tá pensando o quê? Para a Mas é festa fogueira, junina. ioiô. E aí? Cuidado para não se queimar. Correção d'água que o cição já queimou. Chega.